Un mondo ainda non esiste, costellazioni di satellite dove da basso in operazione. Então, por isso que podemos falar de algo de inovador, não só a nível América Latina, mas a nível mundial. E este vai ser um dos poucos teleportos no mundo operando em breve, para uma constelação de satélite de órbita baixa. E quando você tem uma constelação de satélite de órbita baixa, você tem uma grandíssima disponibilidade de banda com baixa latência. Porque normalmente satélite colocato in orbita geostazionaria, che è molto più elevata di un satellite di orbita bassa, ha una latenza, cioè un segnale demora un tempo per ir e voltare. Al contrario di un satellite in orbita bassa, che è molto più esperto da Terra, e cuja latenza è comparabile con la latenza della tecnologia terrestre.